Headshot. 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 Vem, vem pra cá. Gomenha do saco aí. Foi só um confere. Headshot.
Mais uma vez! Mais uma vez, por favor! Eu já tô morto, tá? Acabou ou não? Acabou, acabou, gente. Não, o que vale é que eu peguei o Thiago, Mike. Aí já valeu já. Já valeu o dia já.